Juan. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Saia agora. Siga em frente. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita.
calculando a rota. Siga em frente. Hora de pegar a entrada. Calculando uma nova rota. A big shout out going out to the lucky one coming in with some Anne Marie with 2002. Up next, then we're going to be jumping into some of the tweeters. Big shout out going out to the person that requested this, forgotten who it was. Okay, big shout out to Dan. There we go. Cheers. From here, but we're here doing our thing, letting go a little, little by little, sipping on a frozen drink, taking bars, taking, pouring all leaking, clouds ain't leaking no rain, two pieces shaking, white caps breaking, we ain't feeling no pain, it goes like one margarita, two margarita, three margarita shot. Sun lays down, we'll be
Şimdiyle birlikte. Yeah.
Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Thank you.
Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Don't
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Happy, happy new year, guys.
setta. Vire à direita. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Vire à direita. Aqui estamos, são e salvos.